As queimadas se espalham por todo o país e quanto maior o desmatamento, menos chuva. É um círculo vicioso que põe em risco a saúde da população e o abastecimento de água. Um problema que prejudica também a economia brasileira. As imagens parecem de filme. Este é mais um dos incêndios registrados no centro-oeste do país. As chamas tomaram conta de canaviais do Mato Grosso do Sul. Já no Mato Grosso, o fogo persiste desde a última quinta-feira no Parque Nacional da Chapada dos Guimarães. A baixa umidade do ar e o vento forte dificultam o trabalho dos bombeiros. Aviões lançam água para ajudar. O Pará também arde em chamas. As queimadas chegaram até o sul do Brasil. Em Londrina, no Paraná, o fogo em vegetação neste ano já queimou quase o dobro de 2020. No sudeste, no estado do Rio de Janeiro, já são quase 10 mil ocorrências, mais do que todo o ano passado. Em São Paulo, o Parque Estadual Juqueri foi atingido. As chamas se espalharam rapidamente pela mata. O fogo pode ter sido provocado por um balão. A situação também é crítica no interior do estado. São vários focos de incêndio em matas e canaviais. Em Cravinhos, um caminhoneiro morreu ao ficar preso nas chamas. As queimadas e a seca agravam a crise hídrica do país. Aqui são duas lagoas, na verdade se tornam um só. Aqui começa a lagoa principal, que está bem seca. Este vídeo foi feito por uma moradora de Ribeirão Preto. Mostra o que sobrou na Lagoa do Saibro, local onde ocorre o escoamento de água da chuva do aquífero Guarani, um dos maiores reservatórios de água doce do planeta, que está em perigo. Enquanto o cenário de estiagem não muda, é a população que sofre. Cortinas de fumaça atingem várias cidades brasileiras. A fuligem tem invadido as casas e assustado a população. É preciso ter cuidado. Então tem que realmente tentar fechar a janela, fechar a porta. De preferência, com um pano úmido, tentar colocar nas frestinhas ali da porta, se realmente ver que tem muita quantidade vindo, e tentar umidificar a casa. Pode ser uma bacia de água, pode ser uma toalha molhada, ou até mesmo um umidificador, desde que o umidificador não fique ligado por mais de 3 a 4 horas. Tem alergia, esse negócio assim, e dói meu nariz toda hora. Tá ruim para respirar, tá ruim para trabalhar mesmo, tá difícil.